This is Nick. So, finally going to invade the Millennium Tower. How'd you... Are you watching us or something? Through a screen, yeah. One of my guys is streaming a video of you to my computer. Okay. And? Well, Tendo himself went inside the place, just like you predicted. That was 2 hours ago. He'll be in there. Oh, yeah? Awesome. Thanks, man. Hey, Ichiban. This is your Demon Lord's Tower. And Tendo's waiting for you on the top floor. I'll be listening for the victory theme, my friend. Thanks, Nick. Bora. Looks like they brought out the welcoming party. You guys ready for this shit? Here we go! Show me what you got! Watch me. Let's go! Get set up, bye! Cadê o tiro de elite, não, é? Pera aí, mas se eu... Porra, doido! Weak! Don't get caught! Time to clear the way. What? We're done. Pips. Que golpe. Esse aqui, né? Come on now! Bring it on. Okay. You're done. Só um. I'm up! Caramba, velho. I feel the stats going up! Tô nível. Aumentou o nível, mas eu vacilei, ó, macho. Era pra ter aumentado, pegado, ficado no máximo. Is it going to be like this the whole way up? Heck no, that'd be insane. Dá uma procurada aqui, né? We're on their radar now. Yeah, there's no telling what's ahead. Stay alert, people! Puta misteriosa. Dá uma olhada bem todinha aqui, cara, que assim. Should I open it? Got it. Capacete tático. Esse tático aí é forte, né? Peraí. Vê aqui. Capacete tático é forte. Peraí. Não é nada forte não, pra ele não, né? Hmm.
equipar, ó, forte pra ele já. Pra ele mesmo. Que filme, mano. Jogo é grande demais, mas esse jogo, mano. Kit primeiro socorro. É pra me reviver alguém, viu, mano? Olha aí. Pra aumentar aqui o item. Delicious. Really tasty. Very good. Not bad. Cara, tão tudo bêbado. Tá bom. Beba, puta que pariu. Se eu for aqui, eu caio. Era. Pano de alta qualidade. Vou ter que deixar um pouquinho de coisa pra mais tarde. Ixi, já vai atacando logo, mano. Papo milionário. Check this out. Wanna fight? Ah, não era isso não, mas era o outro, era o Giga Golpe. Os caras tão bêbados, mas tão batendo no outro. Forte, né? Demais, ó. Calma. Quero ver se tem alguma coisa logo. Vai ver que nada. Watch me. You're weak. Cara é forte, beleza. Take it. I'm getting stronger. Ainda bem que dá pra aumentar o nível rápido, né, aqui. All of these are supplements or stimulants of some kind. Yep, there's definitely a mini boss ahead. Ah, velho. Dois cara aí, maché, aí, mano. No mesmo? Só os dois, irmão. Eu tô mais forte, ó.
Let's go. Huh? It's go time. Ready? Calma. Refreshing. Oh yeah? Yeah. Look at me go. What the fuck? Tá, nem pra dar um raio aqui. Tô gastando muito sem precisar, né, mano? Ó. It works. Pretty good. It works. Should I open it? Sweet! Botas. Será que elas são fortes, hein? É, mano. Aí muita agilidade, né? Passei 19. A cidade cai muito. É muita agilidade deles, mano, pra desviar, essas coisas assim. Paulada nele logo, acaba logo. Should I open it? Got it. Vai ver a arma. 30, hein?気に入らねえ。
here. Acho que só na mão dá pra ganhar dele sem usar o. Demora demais. Let's go. Rumo. This could be better. Delicious. Not bad. Pra não matar, mano. Let's go. Oh, here's our way up. More stairs? Oh, we're really gonna take these the whole way? Well, yeah, that's what they're there for. Ugh, my feet are gonna kill me. I'd love to explore other options, but there aren't any. We just gotta suck it up and go. Oh, fine. Viemos daqui. Eu vim daqui, não foi? Cara, ficaram com raiva. Cheguei lá e nem dei nem moral. Nice. Quase, hein?
Ah, velho. Tô voltando, né, mano? Tô pensando que tu é voltando. Watch me. I got this. Let's do it. Prepare to suffer. Okay. You're in it now. Have fun with this. I'll keep an eye out. Well, take this. Oh yeah? A gift for you. Watch me. Ah, não, velho. Era o tiro, quer dar tiro mais life. Dois cofres dessa vez, né? Should I open it? Sweet! Should I open it? Got it! Cara, dá pra mim. É forte pra alguém aqui, velho. Fraco. Mas pô, tem que ter que aumentar o do Namba, mano. Pra ele ainda é fraco. Cara resistente, esse daí, ó. Tô só ele mesmo. Let's go. Take your best shot. Ikuzu. Já resistente, viu, mano? Show foi graça, mano. Prepare to suffer. Okay. You're in for it. Don't get cocky. Watch this. Oh yeah? I'm up. I got this. I know. Send them around. Well. Nah. We take this. A gift for you. Cool. Next time. Ainda aqui não foi. Yeah.
alguma coisa aqui. Não é aqui não? Cofre ali, mano. Pegar o elevador de novo. Ah, não, mano. Pra cá mesmo. Pera. Então, os caras vêm aqui, né? Oi, o mae. Nanka munka anno ka? Ah, tem que passar por ele para pegar os cofres lá. Eita. Watch me. Deixa eu ver só o... melhorar. Pegou, foi no cara. Let's go. Bring it on. Let's go time. Let's do this! Yeah. Come! Right. Well... Caralho, velho. Acorde doido, viu? Que eu levo agora. Let's go. Na nuca. Excelente.